boa noite, fãs do esporte. O League News está no ar. O MSI, infelizmente, acabou. A RNG quebrou a hegemonia da Coreia e o Uzi merecidamente foi eleito MVP. Vamos falar bastante disso hoje, mas para começar eu quero deixar a pergunta. Depois do desempenho na LPL e no MSI, o Uzi já pode ser considerado o melhor jogador do mundo? Contem pra gente o que vocês acham no Twitter usando a nossa hashtag LeagueNewsBR. Enquanto vocês vão pensando na resposta, eu quero trazer algumas estatísticas sobre o MSI que eu achei interessantes. Mesmo com o early game relativamente fraco, a RNG manteve um foco no controle de objetivos, com uma taxa de 72% dos primeiros dragões, 63% dos dragões como um todo, 72% dos primeiros barões e 73% dos barões como um todo. Nas estatísticas individuais, o MVP e grande estrela da MSI, o Uzi, teve uma performance sem igual, dominando todos os outros atiradores. E essa performance incrível veio acompanhada de muita responsabilidade, carregando 30,8% do ouro de sua equipe e uma média de 11,9 minions por minuto. Ele ainda teve um dano médio de 39,4% e um dano por minuto incrível de 742. E terminou o torneio no topo, não só com o troféu de campeão, mas também com AMA de 8,6 acima de todos os outros. Mas chega de números, porque o que a gente quer ver mesmo é o LoLzinho bem jogado. Então fiquem com o top 5 das melhores jogadas das semifinais e final do MSI. Agora Kingzone encostando um pouquinho mais a partida, buscando a iniciação em cima do Maple. Olha o Awin, meu amigo! Diga tchau, que absurdo esse dano! E vai utilizando o teleporte, o Oni tá chegando, vamos ver se não vai ser tarde. A luta vai ficando melhor pra Fnatic, o teammate do Scanner. Enquanto isso, chega o Meepo, olha a velocidade do Meepo. Nada para ele, double kill nas mãos do Meepo. Que velocidade incrível! O Carson entrou agora, ainda tenta roubar, ainda tenta roubar. Errado. Sim, sim. Foi uma invasão toda errada, sabe? É o Phoenix, gente. É 15 homens, ele não pode errar assim. E olha a pressão do BND no meio, pra cima do Xiao Huru, um contra um! E no meio não precisa de gank, não! Enquanto isso, foca no Caps, ele que é o carregador desse time, tenta segurar, neutralizado agora no Xiao Gu. Olha só a afobação da RNG, vai perdendo um após o outro, triple kill do Reckless, vai pra cima agora do Ming, vai pro quadra, quadra kill, será que vai ter penta? Tá indo pra cima, o Caps já prendeu o Let Me. Enquanto isso, o Reckless tenta chegar, todo o foco pra ele, tenta agora o penta kill, tá correndo, todos os ataques básicos em cima do Let Me. Vai tentar, é penta kill do A conquista do tão sonhado título de MSI no último domingo não foi comemorada somente em Paris, não, viu? Em diversos vídeos divulgados nas redes sociais, torcedores aparecem gritando em suas casas na China, comemorando o título e mostrando a força que o nosso LOLzinho tem mundo afora. Durante o MSI, o Milão aproveitou a oportunidade para visitar a Gaming House da Splice e bater um papo com o coach da equipe e nosso velho conhecido, o Peter. But the Nexus is bare right now. Rocket can't do anything as it just falls down and off the back is a brilliant team fighting. Splice put away game 1.
Fala pessoal, estamos aqui com o Peter Dunn, antigo técnico da MTZ, agora técnico da Splice. Muito obrigado por ter aberto a casa de vocês pra gente, é muito bacana. Eu quero saber como é que tá sendo essa experiência aqui em Berlim. Being in Berlin, it's nice to be back home in Europe. My family, my girlfriend and all my friends are here. So it's good to be back home. But I do sometimes miss Brazil. I always hope Brazilian teams can continue to improve even when I'm not in Brazil anymore. Except against Splice. Mas legal da casa, eu queria que você contasse um pouco assim de como vocês usam cada espaço. Eu vi que vocês têm uma sala enorme, tem o seu computador, o computador do treinador, tem quadros, tem o lado dos jogadores. E cada jogador, cada um tem seu próprio quarto, é bem privado, tem um computador lá dentro. Então, explica um pouco a dinâmica da casa. Well, firstly, it's a nice house, but it's a long way from the studio, but I think the trade-off is worth it. In the house, we have five players who live there, and we have a manager and three coaches. I'm the head coach, we have a strategic coach, and we have an assistant coach. During sort of, I guess, a normal day, the normal day will start around 11 o'clock, we'll do some warm-ups, and then at 12 until around 12:30, we have a big team meeting about various topics every single day. 12:30 to 1, we eat lunch, and then scrims in Europe are about 1 to 4 and 5 to 8. After 8 o'clock, the players are free to do whatever they want. Mostly they play solo queue, or sometimes they watch Netflix, or they go to the gym, and things like this. And on sort of every single day in the week, players get 2 to 1 or 1 to 1 coaching. One player on each different day, and this will focus on things we can't talk about in scrims with the whole team, you know, things like laning and that sort of thing. So it's a pretty long day, but thankfully we have a very nice place to do it in. O que eu achei bem legal aqui é que cada jogador tem seu próprio quarto, tem um computador lá dentro, e me parece uma coisa com muito mais privacidade do que normalmente vê no Brasil. O que você acha que esse tipo de coisa traz de valor para o time? So I think it's really important, not so much for the competitive aspect, but just so that you can sort of live your life as a normal human being. I mean, I think that in Brazil everything is a bit more crammed, it's a bit hard sort of to have your own privacy. And I think here what Splice have tried to do is they've tried to create a separation between sort of playing area and work area and your own personal space. So all the players have PCs in their own rooms. They have their own sort of area, and this sort of gives them somewhere where they can retreat to, or they can relax, or that sort of thing, without needing to be around everybody. Now that doesn't mean that people do it. I mean, normally everybody really is quite social, and they like to go to the gym together. They like to play board games together and things like that. But I think it just gives you somewhere where you can escape and sort of relieve stress. Like sometimes you just need to be alone, and I think that's one of the big benefits of this. E vamos falar um pouco sobre essa campanha agora que vocês tiveram na LCS Europeia. O time não era um time tão cotado para chegar tão longe quando chegou. Vocês ficaram em terceiro lugar e você ganhou treinador do Split. Você foi eleito o melhor treinador do Split. Então eu queria que você contasse sobre esse caminho do time e falasse um pouco desse prêmio. Eu sei que você preferia o troféu de campeão, você não se importa muito, mas eu acho bem legal. I think you're very kind, Milão, to phrase it the way that you did, but basically we were really not very good at the start of this. I think we had a lot of different players who came from a lot of different backgrounds, and it took a long time for the team to sort of gel together, but thankfully we improved quite a lot, and I think over the course of the season we turned into quite a strong competitive team, and hopefully we can continue that into the second split. I think that whilst I'm very flattered and honored that the other coaches and sort of the players chose to award me with the coach of the split, and hopefully the players can push on and continue to improve for next split as well. Agora, o que você vê aqui de outras regiões já passou, como foi para China, já passou pela China e tudo mais? O que você vê de estrutura, de ética de trabalho, de rotina que você acha que o Brasil falta no Brasil, nas equipes brasileiras, já passou por lá também? O que você acha que falta para as equipes brasileiras trazerem de times europeus, chineses, enfim, para poder a gente poder ter resultados melhores internacionalmente? That's a very difficult question to answer, Milão, but I think that
The big difference is sort of the amount of support. I think there's two big differences. The first is the structure of the individual teams and the individual organizations. So for instance, in Splice, we have multiple coaching staff. It's not just reliant on the head coach. We also have a sort of more open environment where if the players think I'm saying something wrong, they have the freedom to come in, tell me that I'm wrong. We have discussions as a team. We have lots of people who cover lots of specialist roles. So there isn't one person trying to do everything for everybody. And I think that in Europe and in China, they tend to have more people who help the coach in this sort of a role. In terms of the attitude and the sort of the work ethic, I think in Europe, there's a lot more social and peer pressure for people to work harder and to be responsible, right? In Brazil, this was never a problem with INTZ, but certain one or two other teams sometimes, people would be late for scrims, or maybe you would cancel scrims early or that sort of thing. And in Europe, this is really looked down heavily on. I mean, if you are late, your teammates will judge you. If you get really angry because you made a mistake, your teammates will try to calm you down. And it's an idea that everybody is working together and everybody is part of a unit. And obviously a unit is only as strong as the weakest member. So everybody is there to support each other, to look out for each other, and to keep each other honest, to make sure that they do the right thing, which I think is sometimes in Brazil, I think this is more the responsibility of the organization or the coach, whereas I think that's a bit different in Europe. So I think those are the two big sort of attitude changes between the two regions. Então, Thay, muito obrigado de novo por ter apresentado o Na Casa pra gente. A gente sente saudade de você lá no Brasil, mas tô bem feliz, acho que a gente tá bem feliz de ver você, todo esse sucesso até na Europa. Então, muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado, meu. Eu vou torcer por você na próxima etapa, tá certo? Então tá aí, gente, isso aqui foi o Peter e a Casa da Splice. E aí, já pensaram numa resposta para a nossa pergunta? Depois dos títulos da LPL e do MSI, o Uzi já pode ser considerado o melhor jogador do mundo? Os jogadores do CBLOL também quiserem entrar na brincadeira. Dá uma olhada no que eles responderam. Ultimate de jogar, mas não eliminar ainda, agora sim! Dois abates, três em sequência! Ace é GNG com quadra! Kill do Uzi! Olha, Uzi... Minha opinião, que campanha, né? Que jogo que tá fazendo agora. Acho que agora dá pra dizer que ele é sim, mas vamos esperar aí o futuro, ver o que acontece nas próximas rodadas aí, ver o que acontece. E numa lista de melhor jogador do mundo, eu coloco o Faker na frente ainda. Não sei se colocaria o Uzi em segundo, talvez em terceiro por ali. Mas em top é The Carry, ele tava sempre em segundo ou em primeiro nas minhas listas, mas agora eu tenho que colocar ele como primeiro, ele tá jogando muito, tá voando. O dano continua sendo perseguido agora, já é um double kill nas mãos do Uzi, a RNG vence de novo! Ele busca a luta, ele chama o time da Kingzone, ele tá em todos os lugares. Pelo fato do Uzi estar no melhor time do mundo atualmente, eu acredito que é tipo, é fácil afirmar que ele é o melhor AD do mundo. O Uzi ganhou o primeiro internacional dele agora, eu acho, e foi a primeira vez que ele também ganhou um regional. Então eu acho que é muito cedo pra falar que ele é o melhor jogador, e eu acho que ainda continua sendo Faker. Quadra kill do Uzi! Meu Deus do céu, mais uma vez atrapalharam o menino Uzi, mas a vitória é da KNG! Eu acho que o Uzi atualmente é um dos melhores do mundo, sim. Mas eu acho que o que falta para ele se consagrar o melhor do mundo é ele ter uma performance igual ele teve nesse MSI, mas no Mundial, eu acho que isso vai solidificar ele. Eu sinceramente acho muito difícil você avaliar uma pessoa como o melhor do mundo, porque, cara, querendo ou não, todo dia uma pessoa é melhor que a outra decai, a outra melhora. É o quê? Mas cada dia que passa, cada um é melhor que o outro, então é muito difícil você dar esse título a alguém oficialmente. Nossa senhora, velho. Porém, o Uzi com certeza é um dos melhores do mundo. Ah, sim. Talvez ele que mereça realmente o título, mas eu não concordo muito com esse tipo de... de título. Estão ansiosos para o Clash? Esse novo modo do League vai proporcionar uma experiência competitiva, independente do nível de experiência do participante. É tão bom que até eu posso participar. Os primeiros torneios começam nessa sexta e a galera tá empolgada. Junte seus amigos, lute como 5 e vença como 1. Um.
E a rapaziada, a Riot lançou agora o Clash. E, pô, é uma experiência nova pra vocês aí, pra poder tá sentindo como quer competir. Então, junta seus amigos aí e dá uma jogada que tá da hora. A galerinha, não sei se vocês sabem, mas tá chegando o Clash, que é o novo modo de torneio da Riot. E o primeiro torneio vai ser dia 25, 26, 27, sexta, sábado e domingo. Então, vocês não podem perder, tá super balanceado, muito bem equilibrado. Tem recompensas, dependendo do seu lugar, repescagem, então tem chance caso você perca. E vai ser muito legal, reúne seus amigos, que vai ser bem da hora. A BEM viveu com rebaixamento, o momento mais difícil da história da organização. Passado o baque, eles foram atrás de novos jogadores, reformularam o time e vão encarar o circuito desafiante de cabeça erguida. Red Corinthians vence 2-0 a série e como resultado, a BEM Gaming é automaticamente rebaixada do CBLOL e irá jogar o circuito desafiante. Ter a BEM no desafiante foi algo que surpreendeu muita gente. E tirar a PEN dali, a contribuir nesse projeto de reestruturação da organização, é algo que me traz muita alegria. Fico muito feliz de estar participando do projeto. Cara, é um novo momento agora, que é um recomeço pra mim, né? Apesar de eu estar vindo pro circuito, é uma experiência toda nova, é um projeto legal que eu tô vindo, que realmente abriu meus olhos pra muita coisa. Então eu tô bem animado de ter vindo pra cá. Admirava bastante o time do BRTT e Kami e tal. E aí, quando eu percebi a oportunidade de poder estar aqui, eu fiquei muito feliz, fiquei realizado, porque era como se fosse um sonho, realmente. Voltando para a PEN, uma grande coisa para mim. Eu tenho muitas lembranças nesse time. E tenho que falar que é muita pressão, porque tem tanta história aqui que a gente tem que fazer história de novo. Então, estou muito feliz de ter essa camiseta de novo e eu vou fazer o meu possível para honrar seu nome, que merece muitas coisas. Eu acho que o circuitão não vai ser tão difícil quanto o CBLOL, ainda mais pela pressão que a gente vai ter. Querendo ou não, acho que vai estar todo mundo esperando uma PEN ganhando de 2-0 de todo mundo. Mas a gente sabe que vai ser difícil, porque vai ter time como o Team One, o OPK vinha jogando muito bem, então a gente tem que tomar muito cuidado e jogar como se tivesse um CBLOL ali, não dá brecha pra ninguém. Ah, em questão de jogar aqui, e diferente, né, do que jogar no estúdio, eu acho que você pode ficar mais relaxado jogando em casa, que pode ser bom e negativo, então é um ponto a ser trabalhado. E os times do circuito desafiante acho que estão melhores, está cada vez melhorando mais, o nível está aumentando, então não vai ter mais aquilo de tipo CBLOL com muito mais visualização que o desafiante. Acho que tá, o nível está ficando bem parecido assim. Transplantar essa experiência para o jogo de casa é algo que realmente vai demandar um trabalho mais contínuo, um trabalho principalmente da parte dos psicólogos em cima deles, para conseguir encarar dessa forma, mas com certeza é um time muito experiente, um time que já tem campeões brasileiros na sua line e jogadores que chegaram em playoffs de CBLOL. Então, estou tranquilo que essa adaptação vai acontecer sim. E realmente o nosso primeiro objetivo é montar um coletivo forte. Individualmente, ninguém chega em lugar nenhum de CBLOL, muito menos no circuito desafiante. Eu acho que é um desafio, sabe, é mais pra, sei lá, talvez querer me provar também. E além disso, eu gostei muito do time, a lineup em si. Eu acho que são jogadores que têm muito potencial e se a gente conseguir trabalhar junto bem, a gente vai, sei lá, com certeza ser um time favorito pras finais de CBLOL, assim. Eu acho que a primeira coisa que mudou, eu acho que foi a vibe do time. Eu acho que tá todo mundo bem animado com essa line, tá todo mundo bem focado e acho que foi mais isso, a vibe totalmente diferente, tá todo mundo animado, todo mundo tá com numa nova fase, todo mundo quer reerguer esse, reerguer a PEN, voltar pro CBLOL, então acho que é basicamente isso. Essa é uma boa oportunidade de reconstruir toda a história da PEN, chegar no CBLOL com tudo, então esse é o nosso objetivo. A gente sabe que vai ter dificuldade, o CD tá cada vez mais difícil, estão chegando aí novidades, contratações fortes pros outros times, mas também realizamos boas contratações, pensando no dia a dia, na rotina, otimizando tudo que é possível para que esse trabalho dê frutos. É isso aí, pessoal. A janela de transferência para a segunda etapa do CBLOL já está encerrada e eu vim aqui para poder comentar um pouco sobre esses elencos, o que eu achei. Começar pelo Flamengo, que trouxe dois grandes reforços com o Shrimp, que é um caçador coreano, mas que se formou na América do Norte, e o Goku. Mas as grandes surpresas para mim
foram as ausências do Sertúlio e principalmente do Evrote, que foi um jogador muito importante na campanha da equipe no circuito desafiante, e também a ausência de um novo top laner, porque o Jesus se mostrou um jogador limitado em termos de estilo e leque de campeões. Então, se a equipe do Flamengo der sorte e o metagame na rota superior ficar ali com tanques, eles podem se dar muito bem, sim. Mas eu estou bem ansioso para ver o Shrimp, que era uma promessa alguns anos atrás, nunca chegou a cumprir as grandes expectativas que tinham em cima dele. E quero ver também o Goku, porque foi muito bem nas últimas duas etapas, mas também caiu de produção no final delas. Então, com a saída do Evrote, não ter um reserva, talvez seja algo que a torcida do Flamengo deva se preocupar. A IDM, campeã do desafiante, fez duas contratações pontuais que eu também achei bem interessante. O elenco deles já é muito promissor, talentoso, jovem, mas eles trouxeram Fitz para a rota superior, que é um brasileiro que foi vice-campeão da CLS, aqui nossos vizinhos do LAS, e também trouxeram Cabu, suporte que estava na Red e volta a jogar ao lado do Sarkis, já que eles foram companheiros de equipe no Remo Brave alguns anos atrás, e ele volta agora com muito mais experiência, é uma contratação bem legal. E também Pro Gaming, que fez uma grande contratação, a chegada do Vert, que apesar de não ter tido uma boa etapa na Team One, ainda é atual campeão brasileiro, atual melhor jogador e melhor top lane do CBLOL. Então vamos ver o que ele vai fazer. Houve rolar alguns boatos também com a saída do Goku, que ele poderia ir para a rota do meio. Eu espero que isso não seja verdade e eu espero que o Vert se reencontre na rota superior, que ele é um grande jogador. E vamos ver agora se ele vai para o meio, se o Lynx, que apareceu, jogou algumas partidas no CBLOL, também se mostrou bom jogador, se ele consegue assumir essa titularidade aí da equipe da Pro Game. Também teve a saída do Joko. Vamos ver se o John Hay que realmente vai segurar esse rojão sozinho, como é que eles vão montar essa comissão técnica, ainda não está muito claro. E a NTZ, que fez uma mudança bem inesperada, ao meu ver, mas uma esperada. Trouxeram o suporte, trouxeram o Redbert para voltar a jogar ao lado do Absolute, atual campeão, a botlane atual campeã brasileira. E eles também montam um elenco que é muito próximo àquela NTZ Genesis, lá no final de 2016, que tinha o Shine, tinha o Envy, o Absolute e o Redbert, que foi a base aí da Team One campeã brasileira. Mas para a rota superior, eles perderam a Yell para a equipe da PEN e trouxeram o Tai para mudar mais uma vez de posição. E é uma grande incógnita, não dá para saber como ele vai se sair, vamos ver, aguardar. Mas também a NTZ trouxe o Balto, que é um jogador que estava na Redemption, um dos times destaques do torneio de acesso para o desafiante, é um jogador aí para ficar de olho. E a CNB, que não perdeu nenhum jogador, apesar de rumores aí que eles tinham tentado negociar o Hakim, mas trouxeram o Brucer. Então eu acho interessante eles manterem essa base que conseguiu se encontrar no final do CBLOL, não o suficiente para conseguir chegar mais longe na escalada, mas se encontrou. Então continua esse trabalho, vamos ver até onde esse elenco pode chegar, e com a adição do Brucer, que também traz ali para a mid lane junto do Hakim, que teve um final do CBLOL muito bom, mas demorou a engrenar, ficou na dúvida se jogava, se streamava. Então ter ali um jogador da posição, não ter que colocar o robô de novo, também é muito seguro para a equipe da CNB. E a Red Canids, que na minha opinião fez a melhor contratação para essa etapa do CBLOL, trouxeram um Chaser, o caçador coreano, muito bom. Ele estava na Turquia jogando pela Fenerbahçe. Ano passado a gente não pôde ver ele no Mundial porque ele teve problema de visto, então o Crash acabou jogando, mas ele é um grande caçador. Ele jogou já na equipe da Longzhu há um tempo atrás. Um jogador sólido, que a minha expectativa é que ele consiga subir a barra de caçadores aí no CBLOL, ficar de olho nele. E também trouxeram um Loop, um suporte muito experiente, talvez buscando uma voz mais ativa na equipe, já que eles tiveram problema de comunicação, problema de tomada de decisão. E o Loop é um suporte muito experiente, que tem essa voz ativa pelas equipes que passou. Mas a perda do Cabu talvez possa ser sentida, porque o Cabu é um jogador promissor, talentoso, e poderia ser trabalhado ali ao lado do Loop. Conversei com umas pessoas que já haviam trabalhado com ele e me disseram que ele é um jogador que fala muito, que gosta de passar bastante chamadas, se comunicar bastante. E com o Loop talvez ele poderia crescer, vamos ver se a Red Canids sentirá ou não falta dele. Uma mudança também importante da Red Canids foi a saída do Galf, mas a adição, a entrada do Abaxel vai ser bem interessante a gente acompanhar como que ele vai trabalhar numa nova equipe. Quando ele trabalhou com outro elenco na Cade ano passado, não foi um trabalho tão bom. Vamos ver agora na Red Canids o que ele pode fazer, estou bem ansioso pelo trabalho dele. E falando em Abaxel, na Cade, o Galf, né? Eles trocaram, o Galf entrou agora, que foi a grande mudança da Cade. Eles mantiveram o elenco, vão voltar com essa bagagem do bootcamp da Coreia. Eu estou muito ansioso para ver como que o Galf vai trabalhar com essa equipe, como que vai ser o impacto dele no elenco tão experiente, com tanto conhecimento de jogo.
E por fim, a atual campeã, a KaBuM, não perdeu nenhum jogador. Trouxeram o Oscar, um suporte com uma mecânica muito boa. Vamos ver como ele vai se encaixar nesse elenco. Chega para somar, segundo a equipe da KaBuM comentou, como o próprio Riev comentou nas redes sociais. Mas a grande perda da equipe da KaBuM foi a saída do Nando. Na minha opinião, ele teve um papel fundamental, muito importante. Grande parte do sucesso da KaBuM estava no trabalho dele, de saber gerenciar seus jogadores, de saber entender qual a melhor qualidade do seu jogador, sua personalidade, fazer esse time encaixar. Vamos ver como o Haller, que pega agora essa herança do Nando, trabalhou com ele, como ele vai trabalhar o time, ou se a KaBuM também vai trazer mais gente para essa comissão técnica. Então estou bem ansioso para ver como é que vai ser essa KaBuM sem o Nando, tá certo? Então foi isso, a gente se vê na próxima, pessoal. Essa saída da PEN, por enquanto, eu tô me sentindo muito bem. Eu acho que eu fui muito bem acolhido aqui na INTZ. Eu sou muito amigo já dos jogadores e tal, do manager, do coach. Então, por enquanto, tá sendo bem tranquilo pra mim. Senti bastante saudades do Absolute, sim. Tanto que foi um dos principais fatores de eu ter vindo pra cá, pra INTZ. Com a chegada do Redbert, eu acho que o time vai rodar melhor. Porque eu acho que eu, especificamente, jogo melhor jogando com ele. O Redbert eu já jogo com ele há bastante tempo, então eu já sei basicamente como vai ser as coisas e tal. Mas o Tai, ainda mais mudando de rota, assim, eu acho que vai ser algo bem interessante pro nosso time. Eu acho que é mais a gente aprendendo junto com ele a jogar top, todo mundo. Provavelmente do CBLOL é o mais competente, assim, se somasse todas as roles juntas, porque ele já jogou quase todas. Então eu diria que a gente vai sair bem, sim, que ele vai ser uma grande surpresa que o pessoal não vai botar muita fé, mas a gente tá botando bastante. A gente não treinou muito ainda, mas com esse pouco de treino que a gente teve, deu pra perceber que a gente é um time bom e inteligente, e eu acho que com essas duas novas peças que chegaram, a gente vai conseguir jogar bem melhor. O que posso dizer sobre a minha chegada na Pro Gaming é que foi muito agradável, todos os jogadores são muito gente boa, a organização também me acolheu muito bem. A entrada do Verto eu vejo sendo muito positiva, assim, eu não conhecia muito bem ele como pessoa, mas eu sabia que ele tinha uma conduta muito profissional dentro do time dele. Ele é uma pessoa muito calma. A expectativa da Pro Gaming até então, para esse segundo split, é o playoffs, é o foco, é a meta. Eu vejo que vai ser um CBLOL bem disputado, verdadeiramente disputado. Tem jogadores coreanos mais ainda vindo aqui pro Brasil. Tem a Cade vindo de um bootcamp bom que eles fizeram na Coreia. Pro Gaming here is an opportunity to work with some new players, especially Sky and Chaser. They have a different perspective on the game. And while I've worked with players in the United States, in Brazil, I've never gone to work with Korean players before. And I've always wondered, well, what do they know? Do they see the game differently from me? Now I get to find out. A gente tá bem animado com a chegada do Chaser. Eu acho que ele vai trazer bastante conhecimento pra gente, assim como o Sky trouxe também, o Winged. Vai ser um time bem diferente agora que eu mudei também o meu suporte. Eu vou jogar com o Loop, que é um cara que eu nunca joguei com ele no time. Acredito que a entrada do Loop vai ajudar muito em alguns quesitos que a gente tava meio perdido assim durante o jogo. Eu confio muito no nosso time que a gente tem aqui. Eu vim pra Red pra ganhar, então é isso que eu pretendo. Sassi, I've always had a lot of respect for. Lep, I think, has improved a lot from where he used to be. You know, can he perhaps challenge Yang for, you know, best top laner? I'm interested to find out. A lot of people already say Sky is the best, so there you go. We'll see about Chaser. É isso aí, galera. O League News de hoje está acabando. Na próxima semana não teremos programa, mas a gente volta no dia 6 de junho com tudo sobre a segunda etapa do CBLOL e o hype que já está gigante. Ah, quero ver todo mundo no Clash, hein? Eu e os outros casters já estamos montando nosso time. E fiquem agora com as primeiras impressões dos players sobre o novo campeão, o Pyke, o estripador das águas sangrentas. Mais uma vez, muito obrigado pelas mensagens e tchau! O mundo viu eu me afogar e não fez nada. Eu sei que o Pyke, o objetivo inicial é que ele seja um suporte. Porém,
é mais um daqueles campeões com mecânicas únicas que todo mundo fala, ah, não, não vai dar certo, não vai dar certo. A gente já viu isso acontecer com Kindred. O Ivern também, um exemplo da selva, que era uma mecânica totalmente diferente, ninguém botava fé, ficou forte, foi meta por muito tempo. Teve que ser nefasto, não ia continuar aí. E o Pyke é a mesma coisa, todo mundo tá falando mal agora, mas eu acho que ele vai ter o seu lugar ali quando sair. Talvez aí quando sair um pouquinho vai estar um pouquinho fraco, mas só dar uma arrumadinha nos números ali que eu acho que ele vai ser bem bom. Eu vejo ele como um pique, pareceu muito forte, a ultimate dele é super roubada, porém eu não acho que vai ser fácil você usar ela, porque você tem que... É mais que o shot que tem uma... É bem diferente, é um X, sabe? E é uma coisa bem nova. E além disso, acredito que a animação da ultimate dele seja bem meio devagar, assim. Então não acho que vai ser tão fácil acertar, mas se acertar vai causar um estrago muito grande. Pode ser que seja um suporte, mas mais para um top ou para um mid, assim, não seja tão jogado no suporte por conta dele ser um campeão que quer dar dano e isso não se encaixa tanto na posição de suporte, mas pode ser que funcione. Ele tem cooldowns muito grandes, o que é característico de suporte, e nada mais satisfatório do que ser um suporte que pode mudar o jogo assassinando o alvo adversário. Então, contra Hyper Carries, contra campeões muito squish, com pouca mobilidade, o Pyke é mortífero. Achei bem interessante até assim a ideia do suporte, tipo, matar as pessoas e tal, pegar kill. Só quero ver como ele vai ser balanceado, né, porque aquele ult dele é meio rajado, né, se ele mata um cara, reseta. Então, campeão assim tem que ter muito cuidado, porque ou ele é muito forte ou ele é muito fraco, então... Quero ver como ele vai sair assim, se vai ser meio balanceado ou não. Eu vi que tem muito potencial. Fica um pouquinho estranho de pegar os kills do seu time, mas fica bom de não versus 0/0/8, etc. Ter um pouquinho de kill também é bom. Acho que quer jogar também me matar, né? Então, eu acho que Pyke vai ser aquele suporte que vai buscar um ar novo nessa botlane. Eu tô muito ansioso de ver ele aparecer no competitivo, porque vai virar ainda mais doideira, vai ter sangue. Você é familiar.